carro da Rio Doce fazendo Valadares, prefixo 41 117. Nove 1805 é o prefixo desse carro aí da Rio Doce. Significa que esse carro foi adquirido pela empresa no ano 2018, viu gente? É, tá chegando um carro aí, vai entrar, não vai entrar. Esse carro tá vindo até o Mi. Prefixo 890. Tá o Mi Governador Valadares. Viação Guarani. É mais um carro de uppercut aí, galera. Prefixo 1150. É, galera, até que enfim, né? Tem uma hora que eu tô aqui. Até que enfim começou a chegar. Ônibus para o ponto de apoio, né? Tá passando direto. Então tá aí eu entrando, prefixo 4980. Até que enfim, tomara que venha bastante. São Paulo. São 10 horas. De Vitória da Conquista. É isso aí que eu queria. Vitória da Conquista, São Paulo. É bonito demais esse carro. Valadares. Tá vindo de onde? Prefixo 41313, Rio Doce. Então, aquele carro que chegou ali agora é Vitória da Conquista, VCO. Itapimirim Golden. Tentei ler itinerário, me perdi no prefixo. Foi mal aí. Aqui é onde falar. Tá bom também, tudo é ônibus. Ali é o carro da Intran, né? Que veio da Vitória da Conquista. Pelo que eu apurei aqui na internet, sai todo sábado dois ônibus às 10 horas. Então significa que tem mais um aí por vir. E eu estou aqui no aguarde. E aquele carro da Rio Doce lá embaixo, Rio Doce, perdão, que é carro da 1001, está por sair. Ele vai para a rodoviária fazer o horário de Campos, Valadares a Campos dos Goitacazes, estado do Rio de Janeiro. Aí galera, até que enfim. Até que enfim começou a chegar. Águia Branca de Vitória. De Vitória da Conquista. Esse carro. Falou, irmão. Via Almenara. Prefixo 13974. Ah, pensei até que não ia passar mais. Né? Uma hora e bordoada aqui esperando. É, melhorou agora, né? Agora o PA tá começando a ficar bonito. Tá devagar, mas tá melhorando. Águia Branca, Intran, Rio Doce. Ali tem o Lucas. E por aí vai. Aí, aquele carro da Águia Branca está indo para a higienização. E o rapaz que trabalha na higienização acabou de passar aqui agora, Antônio Marcos. É isso aí, ó. Vamos limpar o ônibus para seguir viagem. No início eu tinha alguma resistência para fazer
gravação à noite, mas ficou bonito também, viu? Ficou bonito também as gravações à noite.